Tem dias que a alma só queria um lugar em silêncio, sem cobrança, sem barulho, sem precisar fingir que tá tudo bem. E talvez seja exatamente assim que você esteja agora. Mas olha, Deus não se afasta quando você fica fraco. Na verdade, é nesses momentos que Ele chega mais perto. Ele vê o que ninguém vê, escuta orações que nem saíram da boca, e entende dores que você nunca conseguiu explicar pra ninguém. Então descansa o coração. Nem tudo que parece atraso é perda. Eu andei por ruas vazias, com pensamentos longe daqui, tentando juntar os pedaços das coisas que um dia perdi. O céu parecia distante e o tempo não queria passar, mas dentro do meu silêncio eu ouvi Deus me chamar. Filho, ainda estou cuidando, mesmo quando você não vê. Toda lágrima derramada eu recolho pra você. Voltou devagar, como amanhã depois do temporal. E aquilo que eu achei perdido, Deus transformou em algo especial. Agora eu caminho mais leve, sem medo do que ficou pra trás. Porque quem aprende a confiar em Deus encontra abrigo mesmo em meio aos vendavais. O coração que descansa em Ti nunca permanece sozinho. Tua luz clareia a estrada e renova meu caminho. Se o teu coração estiver cansado, fica mais um pouco. Às vezes a gente acha que precisa resolver tudo sozinho, mas existem batalhas que só Deus consegue tocar sem machucar ainda mais a alma. Nem toda demora é abandono. Tem coisa que o céu prepara no silêncio. Igual semente debaixo da terra, ninguém vê crescendo, mas no tempo certo floresce. Então respira fundo. O amanhã ainda pertence a Deus. Em silêncio, luz apagada, e eu pensando na longa estrada. Quantas vezes quase parei, quantas guerras eu enfrentei,
Mas toda manhã quando o sol surgia, tua graça também renascia. E mesmo sem forças pra continuar, tua mão vinha me levantar. Teu cuidado me alcançou quando ninguém mais percebeu. No meio da dor e do medo, teu amor me acolheu. Hoje entendo por que chorei, cada deserto que atravessei. Era Deus moldando minha fé, me ensinando a permanecer de pé. Agora o vento já não me assusta, nem a noite parece tão escura, porque quem anda segurando tua mão nunca caminha sem direção. Se o mundo inteiro desacreditar, ainda vou confiar, porque tua voz me faz lembrar que tudo vai se ajeitar. Talvez você esteja ouvindo essa canção em um daqueles dias difíceis, dias em que a gente tenta parecer forte, mas por dentro tá cansado. E sabe, nem sempre Deus acalma a tempestade na mesma hora. Às vezes Ele acalma primeiro o nosso coração. Então não tenha medo do processo, o céu ainda está cuidando de você. Mesmo no silêncio, Deus continua trabalhando. A janela aberta e a chuva caindo, e eu sozinho tentando entender porque algumas dores da vida chegam sem a gente perceber. O tempo levou tantos sonhos, mas não levou minha fé, porque mesmo em pedaços Deus ainda me mantém de pé. E quando a noite fica fria, tua presença aquece o coração. Teu amor me faz continuar, mesmo em meio à escuridão. Tem esperança nascendo outra vez, como o sol depois do temporal. E aos poucos Deus vai reconstruindo tudo aquilo que parecia final. Quem já chorou olhando pro céu vai voltar a sorrir também, porque o Deus que cuida dos pequenos detalhes nunca abandona ninguém. Mesmo devagar eu vou seguir
medo eu vou cantar, porque quem confia em Deus sempre encontra forças pra continuar. Você acha que Deus não está te ouvindo? Então por que o inimigo tenta tanto parar a tua caminhada? Porque a guerra aumentou justamente quando você decidiu permanecer firme. É porque existe propósito na tua vida. O inferno não luta contra quem está parado, ele luta contra quem carrega a promessa. E eu vim te dizer hoje, essa tempestade não é o fim do barco. Deus ainda entra no fogo, ainda fecha a boca de leão, ainda faz a água sair da rocha. E se Ele fez antes, vai fazer de novo. Tinha dias que eu andava sem direção, tentando esconder a dor no coração. O quarto vazio, a lágrima no chão, e a alma presa na escuridão. As vozes diziam: você perdeu, que o sonho acabou e morreu. Mas no silêncio da madrugada ouvi Deus mudando minha estrada. Ele soprou vida no meu deserto, mostrou que nunca esteve longe, sempre perto. E quando eu pensei que era o final, o céu começou algo sobrenatural. Caindo, vejo pela fé o impossível fugindo. A mão de Deus começa a agir e nenhuma força pode impedir. Quem chorou escondido vai cantar, quem caiu hoje vai levantar. Porque depois da prova e da dor vem a honra do Senhor. Deus não abandona filho na guerra, Ele envia socorro da terra pro céu. Quem permanece de joelhos no chão vê milagre acontecendo pela mão de Deus. Olha pra mim! Você não chegou até aqui à toa. O inferno tentou parar tua caminhada de todo jeito. Mandou medo, mandou tristeza, mandou gente falsa, mandou cansaço pra tua alma. Mas você continua de pé. E sabe por quê? Porque tem mão de Deus segurando tua vida. Tem batalha que ninguém entende, tem dor que ninguém vê, mas Deus conhece cada lágrima escondida no teu silêncio. E hoje Ele manda te dizer: a guerra não vai te
você. Eu caminhei no vale escuro da aflição, tentando esconder as marcas no coração. Enquanto sorria, a alma sangrava, e em silêncio minha fé gritava. As portas batiam na minha cara, o sonho morrendo, madrugada clara. Mas Deus escreve certo em linha torta, quando Ele sopra o impossível volta. Tem fogo descendo nesse lugar, tem anjo guerreando pra te levantar. O céu inteiro começa a se mover quando o filho cansado decide crer. Canta a vitória, porque sofrimento também cria história. Tem providência vindo pela estrada, tem resposta chegando de madrugada. E o mesmo Deus que abriu o mar vermelho vai te fazer vencer esse deserto inteiro. Ninguém apaga o que Deus escreveu, ninguém enterra quem Ele escolheu. A promessa continua de pé, quem vive por Cristo permanece na fé. Olha pra mim! Você não chegou até aqui à toa. Tem alguém aqui ouvindo essa canção que já sorriu pra todo mundo, mas por dentro tá em pedaços. Você tentou ser forte o tempo inteiro, tentou esconder a dor, tentou carregar o mundo nas costas. Mas escuta, Deus não te chamou pra morrer no meio do caminho. Essa lágrima que ninguém viu cair no travesseiro, o céu viu. Essa oração engasgada na garganta, o céu ouviu. E hoje Deus tá entrando nessa guerra. A noite parecia não ter saída, o medo conversando com a minha vida. As portas fechadas, silêncio no chão, e eu tentando manter o coração. Eu vi tanta gente me abandonando, enquanto meu mundo tava afundando. Mas quando pensei que era meu fim, ouvi Deus dizendo assim pra mim: filho, eu nunca saí do teu lado, mesmo chorando você foi cuidado. Quem toca na promessa vai ter que enfrentar o fogo e a glória que eu vou derramar. Tem algo queimando dentro desse lugar, é Deus começando a se movimentar. Corrente
ser. Ele muda a história em um segundo e faz o pequeno calar esse mundo. Pode o vento soprar, pode a guerra aumentar, quem foi escolhido por Deus não vai parar. Pode inferno tentar apagar tua luz, mas quem te sustenta é Jesus. Eu achei que seria mais fácil depois de um tempo. Achei que as feridas iam desaparecer rápido, que as perguntas iam embora, que a dor cansaria de morar aqui dentro. Mas algumas batalhas são silenciosas, ninguém vê, ninguém entende. Só quem deita a cabeça no travesseiro, sabendo o peso que carrega na alma. E mesmo assim eu continuei. Palavras que guardei pra mim, enquanto o mundo seguia em frente, eu tentava não chegar ao fim. Quantas vezes olhei pro alto procurando forças pra suportar, porque tinha dias que meu peito só queria parar de lutar. Mas no meio da noite escura, quando tudo parecia desabar, uma paz entrou no meu silêncio e me ensinou a continuar. Nem toda guerra faz barulho, nem toda lágrima cai no chão. Existem dores escondidas que só Deus vê no coração. Hoje eu entendo minhas cicatrizes, elas me fizeram amadurecer. Porque quem atravessa o fogo chorando também aprende a renascer. E se ainda existem perguntas, eu já não preciso entender tudo. Tem coisas que o céu responde só com cuidado e amor profundo. Então se minha voz falhar e o medo tentar voltar, que a esperança sobrevive em mim até a tempestade passar. Tem momentos que a gente sorri por fora, mas por dentro tá tentando sobreviver. E o pior tipo de dor é aquela que ninguém percebe,
porque o mundo continua girando normalmente, enquanto dentro da gente tudo parece desabar em silêncio. Mas talvez as maiores reconstruções da vida comecem justamente depois do quebranto. Eu tentei esconder minhas feridas pra ninguém notar meu coração. Mas toda noite o peso da alma falava mais alto que a razão. Tantas vezes perdi o sono, pensando se eu ia conseguir, porque lutar sorrindo por fora também cansa de existir. Mas quando achei que era meu limite, algo forte me sustentou. Mesmo sem entender o processo, minha fé não se apagou. Então ouvi no silêncio da madrugada uma voz dizendo assim: você pensa que está sozinho, mas eu nunca saí daqui. Hoje as lágrimas já não me assustam, nem as guerras dentro de mim, porque aprendi que até o deserto também pode ensinar o jardim. O céu trabalha no invisível, mesmo quando ninguém consegue ver. E quem permanece firme na dor descobre o que é renascer. Ainda existe esperança, ainda existe o amanhã, e o coração que não desiste sempre encontra forças pra continuar. Deus, eu sei que o Senhor está aqui. Mesmo sem eu sentir alguma coisa, mesmo no silêncio, eu sei que tá. Porque teve dias que eu pensei em desistir de tudo, e alguma força me segurou. Agora eu entendo, era a tua mão. Talvez eu tenha me afastado sem perceber. A correria, os problemas, as decepções foram enchendo meu coração de barulho. Mas hoje eu só queria voltar pro lugar onde minha alma tinha paz, em ti. Fechei a porta
lucidez. Eu continuei vivendo por fora, mas por dentro algo se apagou. E no meio das minhas próprias guerras, meu coração se cansou. Então sentei no chão em silêncio, sem força até pra pedir. Mas antes mesmo da primeira lágrima, eu senti Deus perto de mim, e Ele disse: Filho, eu conheço teu cansaço, conheço essa dor escondida no peito, mas ainda estou cuidando de tudo. mesmo quando você acha que não tem mais jeito. Então o vento bateu na janela e a noite ficou tão calma, como se o céu inteiro abraçasse os pedaços da minha alma. Eu não ouvi trovões nem mistérios, só uma paz difícil de explicar. Porque às vezes o maior milagre é Deus fazer o coração descansar. E se amanhã eu perder as forças, me lembra outra vez quem tu és, o Deus que visita filhos cansados e enxuga lágrimas aos teus pés. Deus, eu tentei carregar tudo sozinho, fingi estar bem, sorri quando queria chorar, disse está tudo certo, quando por dentro tava desmoronando. Mas hoje eu não quero esconder mais nada de ti, porque o Senhor conhece partes minhas que ninguém nunca viu, o medo que eu escondo, as perguntas que eu nunca faço em voz alta, e as lágrimas que caem no travesseiro de madrugada. Então eu vim só conversar contigo, Pai. Deus, será que o Senhor ainda me escuta? Mesmo quando minha fé fica tão pequena. Tem dias que eu ajoelho pra orar, mas só o silêncio responde pela janela. Eu olho pro céu procurando um sinal, tentando entender teu coração, porque às vezes a dor demora tanto que quase sufoca a minha oração. Mas quando minhas forças vão embora, tua presença senta perto de mim, e no meio do meu caos por dentro, tua voz me lembra que ainda não é o fim. Então Deus falou baixinho comigo: filho, eu nunca te abandonei. Até nas noites que você chorou sozinho, foi minha mão que te sustentou de pé. Eu vi cada porta
caminho que te aproxima de Deus. Deus. Tem fases da vida Que parece inverno por dentro. A gente continua vivendo, trabalhando, sorrindo, mas a alma fica fria e ninguém percebe. Porque algumas dores são silenciosas, elas não fazem barulho, só vão cansando o coração aos poucos. Mas até o inverno tem fim, e Deus nunca perdeu o endereço de um filho ferido. Talvez hoje você não consiga enxergar saída, mas o céu ainda escreve capítulos bonitos pra quem decidiu não desistir. Acesas na distância, e eu perdido nos próprios pensamentos, tentando entender por que certas ausências machucam mais com o passar do tempo. Tem lembranças que vivem na fumaça de um café esquecido sobre a mesa, e palavras que nunca foram ditas, mas continuam vivas dentro da tristeza. Então fechei os olhos por um instante, e no silêncio ouvi teu respirar, como quem senta ao lado de um filho cansado, só pra dizer que vai cuidar. E foi tão leve como o vento depois do temporal, teu amor entrando devagar na parte mais quebrada da alma. Hoje já não peço tantas respostas, nem tento controlar o amanhã, porque aprendi que até a noite mais longa se rende quando a manhã vem chegando. E se ainda existem cicatrizes, elas não me fazem parar. São lembranças de que tua graça me sustentou sem me deixar quebrar. Agora caminho mais tranquilo, mesmo sem saber onde vai dar, porque quem aprende a confiar em Deus descobre que também é fé e esperar. Então fica aqui, Senhor, quando o mundo parecer distante, tua presença é o único lugar onde meu coração descansa de verdade.
Às vezes Deus permite o silêncio, porque existem coisas que só amadurecem na espera. A dor muda a gente, o tempo muda a gente, as despedidas mudam a gente. Mas algumas feridas, só a presença de Deus consegue tocar sem doer mais. Então, se hoje teu coração estiver cansado, não corre, descansa em Deus um pouco. Tem milagres que chegam devagar, igual amanhecer. A madrugada conversando comigo, e o relógio andando sem pressa, enquanto o mundo inteiro dormia, minha alma fazia perguntas ao céu pela janela aberta. Quantos sonhos deixei pelo caminho, quantas partes de mim eu calei, pra continuar sendo forte por fora, enquanto por dentro eu me desfiz. Mas foi no fundo do meu silêncio que tua voz me encontrou, como brisa leve no deserto. Teu amor me abraçou e eu chorei. Não dê tristeza dessa vez, mas porque depois de tanto tempo senti paz outra vez. Agora eu entendo certas demoras e portas que nunca se abriram, porque algumas perdas da vida também foram cuidados teus. Hoje já não tenho tanta pressa, aprendi a descansar, porque até a árvore mais forte precisou do inverno pra crescer e florescer. E se o amanhã ainda é incerto, te entrego tudo outra vez, pois quem segura minha história nunca se atrasa. Rei dos reis, se a lágrima cair, que caia aos teus pés. Se meu coração cansar, me lembra quem tu és. O Deus que nunca abandona, o Deus que permanece aqui, mesmo quando o mundo inteiro vai embora. Tua presença fica em mim. Talvez ninguém tenha te perguntado hoje se você tá bem. E às vezes isso pesa, né?
a correria da vida vai deixando a alma cansada, a gente aprende a responder: tô bem, no automático. Mesmo quando o coração tá pedindo socorro em silêncio, mas Deus conhece essa versão tua que ninguém vê. A versão que chora escondido, que pensa demais de madrugada, que tenta continuar mesmo sem entender muita coisa. E ainda assim Ele continua cuidando de você. A fumaça do café subindo no ar, e eu sentado tentando respirar. Mais um dia começando devagar, com tantas coisas pra organizar. As lembranças passando na mente, feito chuva batendo na janela. Mas no meio da bagunça da vida, tua paz me encontra nela. Quando tudo perde a cor, teu amor me faz enxergar que até no silêncio da dor o Senhor continua no lugar. Tem caminhos que eu não entendi, tem respostas que ainda não chegaram, mas olhando pra trás eu percebo quantas vezes teus braços me guardaram. E se hoje ainda estou aqui, é porque tua graça me sustentou. Mesmo nas fases mais difíceis, tua bondade nunca me deixou. Devagar eu reaprendo a viver, sem carregar o peso do amanhã, porque quem entrega tudo a Deus, descansa o coração pela manhã. Você que pensa que acabou, escuta isso. Deus não te trouxe até aqui para te abandonar agora. Pode faltar força, pode faltar dinheiro, pode faltar apoio das pessoas, mas não vai faltar a presença de Deus na tua vida. Tem gente olhando pra você e dizendo: não vai conseguir, já perdeu, não tem mais jeito. Mas o médico dos médicos ainda opera, o Deus do impossível ainda faz milagre. E o mesmo Jesus que acalmou o mar vai acalmar essa tempestade dentro do teu peito. Então levanta a cabeça, respira fundo, porque essa luta não é o teu fim, é só o começo do testemunho que Deus vai escrever na tua vida.
tentando entender teu tempo e teu futuro. O vento bateu forte na janela da alma, mas tua voz desceu, trazendo calma. Disseram que era o fim da minha caminhada, que a porta se fechou, que eu não sou mais nada. Mas Deus não escreve história pela metade. Quem foi ungido vence a tempestade. E quando o mundo inteiro desacreditar, tua mão me sustenta sem me deixar cair. O céu se move quando eu começo a clamar, e o impossível começa a fugir. Eu vi gigante cair diante da oração, vi portas se abrir no meio da prisão, o pão multiplicar na mesa apertada, e o azeite não faltar de madrugada. Tem fogo descendo dentro dessa casa, tem anjo guerreando com espada em brasa. Quem entra ferido vai sair curado. Hoje Deus visita o desesperado. Ele entra no vale e chama pelo nome, entrega a vitória pra quem quase some. O Deus de Elias continua vivo, nunca perdeu batalha, nunca foi vencido. Tem alguém aqui que entrou nessa canção carregando um peso enorme no peito? Você sorriu pra todo mundo hoje, mas por dentro tá cansado. Cansado de lutar, cansado de esperar, cansado de tentar ser forte o tempo inteiro. Mas escuta o que eu vou te dizer agora. Deus não perdeu o controle da tua história. O céu não está em silêncio por abandono. É porque Deus está preparando algo grande escondido dos teus olhos. Tem milagre vindo na direção da tua casa. Tem resposta rompendo o invisível. Tem porta que vai abrir sem ninguém entender como aconteceu. E essa luta não vai te enterrar, vai te fazer mais forte. Eu atravessei noites tão frias, onde a esperança quase apagou. O vento batia contra minha alma e o medo me cercou. Tentei esconder minhas feridas pra ninguém notar minha dor, mas Deus conhece o coração quebrado e escuta o grito do sofredor. Quando minhas forças chegaram ao fim, teu braço forte me sustentou. E no vale escuro da minha aflição, tua presença me
encontrou. Agora eu vejo o céu se movendo, ouço correntes caindo ao chão. O Deus que abre caminho no fogo hoje visita essa oração. O impossível começa a tremer quando o crente começa a adorar, porque o Deus que venceu a morte ainda faz milagre acontecer. Pode a guerra aumentar, pode o mundo duvidar. Quem foi escolhido por Cristo jamais vai parar. A promessa continua de pé, mesmo chorando eu sigo na fé, porque quem me guarda não dorme. Meu socorro vem de Jeová. Tem alguém aqui